Opa! Mano, que nostalgia. Na moral mesmo. Ah, que bom. Eu tô meio diferente assim, mas É, né? é temporário. É que andou acontecendo muita coisa aí na sua ausência. Então, mano, não sei nem como é que eu vou te explicar isso, mas. Cheguei de viagem agora, a cidade mudou toda, não tô entendendo nada, tô perdida, encontrei um monte de gente que eu nem lembro quem é. Então, pra você ver como as coisas mudam rápido, né? O que que rolou? Que tu tá com a cara toda diferente? Mas Cabelo então, diferente, tudo diferente. vamos aqui dentro que eu vou te explicar. Então, mulher, é o seguinte, como eu posso tentar resumir isso pra ti, porque desde quando eu peguei aqui o tequila, tinha uma pessoa aqui, meu braço direito, não sei se você lembra da Júlia aqui. Lembro, lembro. Então, não sei se foi também meu erro, não sei se eu posso dizer isso, mas eu acredito que sim, porque eu nunca quis assumir o que eu tinha com a Júlia, entendeu? Mas só que o que aconteceu nesse tempo todo, que eu comecei a sofrer ameaças por quanto a ela, de outras pessoas que estavam a fim de mim e tal, e eu não Ah, sei, mano, só me dar tipo. meter, eu resolvo isso aí rapidinho. Só Pois passar aqui. então, mas aí a Tô gente não zoando, tô zoando. sabe, entendeu? Porque aí eu comecei, mulher, a receber ligações privadas, sabe, um bagulho meio chato e uma situação chata ameaçando ela. Então, pra nossa segurança, a gente acabou terminando tudo e ela Mano. simplesmente pegou assim o primeiro voo e saiu, entendeu? Saiu, não sei para onde, eu não tenho notícias, já vai fazer Mas um como? tempinho, tipo, só mandou uma mensagem falando que não era para se preocupar, que ela estava bem, que precisava também um tempo. Ninguém merece ficar passando esse tipo de coisa, não. Pois é, exatamente. Aí, Amor não tem tipo, gênero, amor não tem idade, amor não tem nada, tá ligado? arrasou, falou tudo. Isso aí tá explicado o meu disfarce, né? Tipo, tive que mudar, pintei o cabelo, mudei o corte, o estilo de roupa. Tive que alugar um carro, não tô andando nem no meu carro mais, que meu carro, Meu né, era super Deus. reconhecido pra dar essa disfarçada. Já que ela, né, não sei. Pera Depois aí, a gente vamos. fala. Só deixa eu ver aqui. Opa! Oi. Tudo bom? Desculpa, eu não sei que hora tu mandou mensagem. Tá. É, então, fiquei sabendo, me chegou um recado aqui nos ouvidos que você estava me procurando. Tem alguma novidade para nós? Sim. Não. Você quer vir? Me Tá, eu manda uma vou te Loki, contar. que Eu eu vou te vou mandar com as Loki. minhas meninas. Já, já. Vem no vermelho, sabe no vermelho? Ah, não, manda uma Loki, não sei chegar aí não. Tá bom, tá bom. Tá. Estão aí? Tem um carro preto aqui. Polícia passando aqui perto. O carro que me Alex tava mais cedo era esse. Mas é ela que a gente vai se Acabei de encontrar. falar com essa mulher, meu Deus. Falei pra ela lá na praça. Cuidado. Opa, boa noite. Opa, boa noite. Que poder? Diz pra Tá nós. diferente, hein? Algumas coisas, Tá. mulher, mudou. É. Ou tiveram que mudar, assim. É, enfim, vamos ao que interessa. Tinha conversado com a Radassa aí porque recentemente eu assumi uma empresa, entendeu? E essa empresa tá possibilitando eu tá. Como é que eu vou explicar? Tendo uma lavada de roupa, entendeu? Tô ligada, sim. E agora a gente tá em busca de algumas parcerias. Então eu não sei se é do teu interesse Mulher, tá fazendo essa parceria. é super do meu interesse, porque primeiro não preciso nem falar, né? Eu trabalho com bar, a gente tem muita coisa e preciso com urgência que tá acumulando. Digamos que o meu cesto está cheio. Não é Sim. questão nem de negociação, é mais como
parceria Legal mesmo. Agradecimento, exato, a parceria mesmo. Que vai estar sendo 10%, que é o máximo que a gente pode tá diminuindo, entendeu? Arrasou, mulher, arrasou. Porque tô anotando aqui, acordando com isso. A gente fecha, então, eu costumo às vezes negociar só com troca de serviço, sabe? Produtos, enfim, tipo, a gente troca produto. Mas vou ficar assim contigo nesses 10%, pra mim tá ótimo. A gente ajuda ambas partes. Eu te ajudo e você me ajuda. Uhum. E fica tudo certo então. Então a gente vai ter que ir. Você vai comigo mesmo? Vou sim. Acho que já tá mais do que na hora de voltar pra casa. É, eu sei que eu queria muito a gente ter passar esse momento pra você dar um aliviado nos seus pensamentos e tal, mas desculpa, né? Tá tudo bem. Então agora quer dizer que você tem outro hospital? Tem. Nossa senhora. Isso é o que eu falo, eu tive que abdicar da minha vida familiar, amigos e tudo por conta disso, mas é algo que me deixa bem, sabe? Porque, tipo, eu e minha irmã, a gente é irmã gêmea, mas nem parece que a gente é irmã gêmea. Eu não sei se ela já te contou, a gente morava junto aqui antes, ela morava comigo aqui, a gente tinha essa vida juntas. Só que ela não contou, não. Ela cansou. Ela simplesmente cansou e disse que ia embora pra nossa cidade natal e, tipo, não pude fazer nada. Eu não me vejo mais morando lá, sabe? Sim. Ela, basicamente, ela quase nunca fala de você e da família dela. E a gente não saiu brigada. Eu só falei pra ela que ela ia ter que se virar pra ela não, tipo, me esquecer em relação aos problemas dela. Porque eu sei que as coisas que ela faz lá não é 100% legal. E eu não vou passar a mão na cabeça dela porque ela é minha irmã. Entendo. Enfim, vamos lá. Resolver esse B.O. e lá eu vou te deixar. Já avisei que você vai comigo. Então tá. Já vou apresentar aqui. Pode colocar aqui, Kim. Deixa eu te passar aqui. Essa daqui é minha sócia, Kim. Sua sócia, é? Uhum. Estão apresentadas aí. Kim, Carol. Carol Kim. Prazer. Foi 2 milhões, né? Exatamente. Meu Deus. Então. É tipo. Aconteceu alguma coisa? Meu Deus, mãe. Sabe aquele. Tipo, um déjà vu assim?
É algo meio estranho. Luan, você pega fazendo favor? Eu acho que eu vou lá pro carro, é melhor. Tá. Aí ela vem comigo? Vovô, tu tem? Não sei, mulher. Alguma coisa Um nome estranha aí apareceu dentro. aqui, Alguma coisa estranha aí dentro. Não sei explicar, não. Tequila. Você falou que a Júlia faz de tudo por você, correto? Sim. Alguma chance da Júlia estar também toda mudada para se esconder de todo mundo, mas não sair de perto de você. Então, por isso correr uma parceria rápida ou algo do tipo. É, Por isso do cheiro, caraca. alguma coisa assim. Nossa, não tinha pensado nisso, velho. Caraca. É. Você falou que ela fazia isso tudo para te proteger. Sim. Então Isso eu não tenho ela nunca dúvida. sairia de perto de você. Principalmente no momento agora, né? Caraca, Então. você tem toda a razão, faz todo sentido. Oi. Então, é o seguinte, eu sei que você tá na cidade e eu preciso conversar contigo. Seria Sobre. como você me encontrar, por favor? Sobre o que você quer conversar? Ah, muitas coisas. Me manda localização. Tá. Eu não tenho como te provar, mas acordava todos os dias na esperança de saber notícia sua, mas porque eu não vou ouvir de você falar que pra mim foi fácil, que não foi. Não, eu sei que não foi. Mas eu digo que assim que eu voltei, parecia que, tipo, por sua parte, não demonstrava, tá ligado? Tipo, parecia que. Que nem você falou, coração de gelo mesmo. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.